do que para celebrar uma vida que se foi. Mas, para quem transita no mundo do crime, a escolha é de cada um. Coloca na janela ele que já é líder de audiência em Tangará da Serra. Ele é medalha de ouro na audiência em Tangará da Serra. O lugar mais alto do pódio na audiência já é dele, ó. Esse sorrisão. Metade italiano, metade brasileiro. Bom dia, campeão de audiência em Tangará. Bom dia, Francesco Leite. Bom dia, Pop! Bom dia, Cuiabá! Bom dia, Mato Grosso! Tô muito feliz, hein, Pop? Após aí um mês no ar, graças ao Papai do Céu, graças ao Grupo Cidade Verde de Comunicação, nós estamos aos poucos conquistando os nossos objetivos, que é sempre levar muita informação para o telespectador de Tangará da Serra, para o telespectador do programa do Pop. E a gente faz, eu creio, quando coloca amor à frente de tudo, coloca a Deus, isso mesmo. Não tem como dar errado, né, Pop? É sempre o resultado positivo. Parabéns, monstrão, parabéns. Ô, Francesco, eu tomei a liberdade de pedir ao comandante para colocar essas imagens aí. Você é um craque, porque tudo que nós estamos falando hoje, você já falava na segunda-feira, né, Batman? Na segunda-feira, você disse, Popão, eu vou adiantar um assunto. A morte, a execução desse jovem, eu ouvi foguetório. Eu posso estar falando uma bobagem. Me lembro bem que você disse isso. Posso estar falando uma bobagem, mas estão comemorando a execução desse jovem. Você lembra de ter falado isso ao vivo? Realmente, Pop, eu me recordo que no início da semana, aqui no programa do Pop, eu comentei a seguinte frase. Olha, Pop, eu estava na cena do homicídio, no momento em que nós entramos ao vivo, falando deste homicídio em Tangará da Serra, passou alguns minutos, diversos foguetórios na cidade. Foi. Seja próximo do local onde aconteceu o homicídio. Verdade. Do José Brito. Essa é a vítima, viu, Pop? Ele tinha 29 anos. Que isso. Era membro de uma facção criminosa. Após essa morte ser confirmada, em diversos pontos de Tangará da Serra, a população escutou foguetórios. Algumas pessoas até se perguntaram justamente isso. Será que está tendo alguma partida de futebol, o lançamento de alguma empresa, algum evento na cidade em pleno horário do almoço? Mas, Pop, pelo contrário. Os vídeos que estão circulando nas redes sociais apenas confirmam a informação que já foi antecipada em primeira mão aqui no programa do Pop. Após confirmado, então, o óbito do José Brito, de 29 anos, que já tinha diversas passagens pela polícia, inclusive por homicídio, tentativa de homicídio, envolvimento com o tráfico de drogas. Os próprios faccionados da organização criminosa rival, segundo informações, fizeram questão de dar visibilidade para a comemoração. Em certos textos, eles escreveram missão dada, missão cumprida, aqui quem domina é tal facção, aqui tal facção não se cria. E eles fizeram esses vídeos que estão circulando nas redes sociais, tem fotos também, e é claro que isso chama atenção. Eu estive em contato diante disso ontem com o comandante da Polícia Militar de Tangará da Serra, Pop, Tenente Coronel Vanilson, responsável pelo 19º Batalhão. Por quê? A internet, Pop, é algo fundamental. Eu só estou ao vivo, aqui, no programa do Pop, diretamente de Tangará da Serra, distante aproximadamente 240 quilômetros aí da sede, em Cuiabá, graças à internet, graças à tecnologia. Porém, quando ela não é utilizada da forma correta, isso pode causar um mal gigantesco. Por que eu estou falando tudo isso? Nas redes sociais, em grupos em Tangará da Serra, foi propagada a notícia de que existiria uma guerra, que sangue seria derramado, de que em alguns bairros as facções iriam dar aquele famoso toque de recolher. A partir de determinado horário, ninguém era para ficar na rua. Essa informação circulou. Inclusive, algumas emissoras aqui da cidade divulgaram isso, deram visibilidade para isso. Mas o nosso departamento de jornalismo aqui da TV Cidade Verde, nós temos o compromisso em levar sempre
sempre a verdade. Eu imediatamente conversei com o comandante e ele falou: Francescoli, existe sim a disputa por pontos de droga em Tangará da Serra, existe essa disputa sim, mas em Tangará da Serra a Polícia Militar jamais aceitará essa história de toque de recolher. Se existiu um toque de recolher em Tangará, existiu devido à pandemia, mas facção nenhuma domina essa cidade, domina esse estado. Então, gente, eu deixo claro que não, em Tangará da Serra, pelo menos, não é verídica esta informação, mas que existe sim essa comemoração, existiu essa comemoração após essa morte, isso é verdade, os vídeos estão circulando. E nós, só para você, só confirmando na verdade a importância de estar sempre em um canal sério, comprometido com a verdade, no início da semana, aqui no programa do Pop, nós já antecipamos o que se concretizou agora. Então, essa verdadeira comemoração que parecia final da Copa do Mundo, do Campeonato Brasileiro, mas não. É a comemoração de um sangue derramado, Pop. Falou tudo. Você, como sempre, faz a narrativa e nos coloca na cena. Hoje cedo, eu falava exatamente pro Denis, o diretor do programa, parte do que você acabou de narrar. Eu digo, Denis, o Francesco, ele falava disso no início da semana. A parte ali do foguetório, eu queria só liberar o áudio. Já vou liberar o Francesco, eu sei que ele precisa girar o estado. Libera o áudio. Eu sei, o vídeo é rápido, comandante. É só pro telespectador ter ideia da audácia. Deixa aí, vai, libera. Ó. A missão foi cumprida. Você entendeu? Por isso que eu queria que você liberasse. Libera de novo, ó. Sabe por que fala no vídeo a missão foi cumprida? Porque a maioria das ordens dadas saem de dentro do presídio. Dia desse teve uma força-tarefa onde nós participamos ao vivo de sorriso com vários doutores delegados. Você deve ter percebido que foram expedidos vários mandatos de prisão. Para onde? Alguns estavam dentro do presídio. Por quê? Porque algumas ordens de execução e de roubo, de sequestro e outras cositas saem de dentro do presídio. Um vídeo como esse é dito, a ordem foi dada, foi cumprida, é o chefão, o big boy, sei lá o nome dado pra turma, pra facção. Aquele que você mandou matar, nós matamos! Libera aí, o áudio é rapidinho, filho. Ó. E esse foguetório, o Francesco, ali do outro lado da cidade, lá em Tangará, ouviu. E na segunda-feira, esse corpo que vai aparecer ali, o rapaz de 29 anos de idade, que foi executado com mais de 20 tiros, esse foi o motivo da comemoração. Esse corpo sendo carregado é de um rapaz de 29 anos de idade, esse rapaz, mais de 20 tiros. Ele já transitava no mundo do crime e teria sido executado por alguém ou alguns que um dia era tudo parceiro. Francescoli, agora eu vou lá pra Água Boa, meu irmão, tem uma cena terrível.